Aqui de novo, pastor Sebastião Lima. O nome desse vídeo aqui é Como Vencer o Medo, a Ansiedade e os Gigantes. Durante esse vídeo você vai perceber que há um lugar em Deus onde você pode ser vitorioso nessas três áreas. Vamos comigo até o final desse vídeo, principalmente no final do vídeo, nós teremos a chave aonde seremos mais do que vencedores por meio de Cristo Jesus. Nesse vídeo, nós faremos uma pequena viagem e ao final do vídeo você vai perceber que há um lugar em Deus onde você será vitorioso nessas três áreas, vencendo o medo, a ansiedade e os gigantes. A primeira chave aqui que nós temos agora é que Deus sempre está diante de você. Aliás, Deus sempre vai adiante de você. Aqui em Deuteronômio capítulo 31 e versículo 8 está escrito assim: O Senhor, pois, é aquele que vai adiante de ti, ele será contigo, não te deixará, nem te desamparará, não temas e nem te espantes. Saber que durante toda a sua vida você tem um Deus que nunca vai se apartar de você, saber que tem um Deus que sempre estará com você nos momentos de adversidade, saber que você pode contar com o Senhor nos momentos de aperto que você porventura estiver atravessando ou porventura vier passar. Isso é confortador, isso nos traz segurança, isso nos traz certeza de vitória. É importante lembrar que aqui em Deuteronômio capítulo 31 versículo 8 e que nós acabamos de ler, essas afirmações elas percorrem também todo o Novo Testamento. Aqui em Mateus capítulo 28 versículo 20, o Senhor Jesus afirmou: Eis que estarei contigo todos os dias até a consumação dos séculos. Em Hebreus capítulo 13, versículo 5, a parte B do versículo está escrito o Senhor dizendo: Nunca te abandonarei, jamais te deixarei. Saber que o nosso Deus estará conosco em toda e qualquer situação da nossa vida é uma segurança. É uma proteção, é uma confiança muito grande que nós temos em Deus. É saber que não estaremos sozinhos. É saber que sempre haverá uma saída. É saber que sempre o Senhor está promovendo situações, acontecimentos, criando ferramentas para que você venha ser bem sucedido em tudo aquilo que você vier fazer. Ou seja, o Senhor Deus estará contigo, não te deixará, não te abandonará, sempre estará ao seu lado. E a direção da palavra de Deus aqui no verso 8 do capítulo 31 de Deuteronômio é: Não temas e nem te espantes. O Senhor está dizendo aqui nesta passagem que Ele estará conosco e que Ele irá na nossa frente. E para você não ter medo e para você não se espantar, porque Ele estará conosco, não importa o que venha acontecer. Você não precisa ter medo, apenas separe um tempo para ler a sua Bíblia. Meditar nas Escrituras, orar ao Senhor, separe esse momento. E esse momento é um momento crucial em que o Espírito Santo falará ao teu coração. O Espírito Santo dará a você impulsos e fará com que você faça as escolhas certas, tome as decisões corretas e seja mais do que vencedor na sua jornada. Então, Senhor Deus sempre estará contigo. Entenda, querido, as portas se fecham, mas portas se abrem. No momento que você está tendo essa comunhão, essa interação com a palavra de Deus, separa do momento para orar, para buscar o rosto do Senhor. Neste momento, o Espírito Santo falará ao seu coração e mostrará a você que quando portas estão se fechando, tem portas se abrindo. Nesse mesmo momento, tem portas na sua vida que estão se fechando, mas você precisa ter essa percepção espiritual de que portas também estão se abrindo na sua direção. E sabe, as adversidades, muitas vezes, as pressões que nós passamos, na verdade, elas mostram a nossa incapacidade. Às vezes, Deus usa exatamente elas para que nós possamos dobrar os nossos joelhos diante dEle e depender dEle. Você sabe, é uma tendência natural do homem trabalhar sozinho, atuar sozinho, tomar decisões sozinho, fazer escolhas sem consultar o Senhor. O Senhor Jesus disse: sem mim nada podeis fazer. Então as nossas aflições muitas vezes dobram os nossos joelhos. Elas fazem que os nossos joelhos se dobrem.
As aflições, elas forçam essa situação para que nós venhamos realmente depender do Senhor. Mostra a nossa incapacidade, mostra a nossa pequena força, forja a nossa dependência, nos ensina a entender que nós dependemos de Deus para fazer escolha, para tomar decisões, para fazer as coisas acontecerem. Mas nesses momentos o Senhor não te deixa. Mesmo nos momentos mais difíceis da sua vida, o Senhor Deus está com você. É que às vezes nós choramos, nós estamos angustiados, nós estamos perplexos no meio da nossa jornada e achamos que nós estamos sozinhos. Nós achamos que Deus nos deixou, nos abandonou. Mas a verdade é que você nunca esteve e nunca estará sozinho. Quando você está sofrendo, triste e angustiado, o Senhor Deus está junto com você. Ele está triste junto com você, passando por aquele momento. Isaías 63 e o versículo 9 está escrito assim: em toda angústia deles foi ele angustiado, e o anjo da sua presença os salvou. Pelo seu amor e pela sua compaixão, ele os remiu, os tomou e os conduziu todos os dias da antiguidade. E você sabe, são exatamente nessas horas, sabe, que Deus age em nosso favor. São momentos que portas estão se fechando. São aqueles momentos que parece que tudo está dando errado. São momentos que você não consegue perceber saída. Você sabia que é nesses momentos que o Senhor Deus vai ajudá-lo? Vai socorrer você? Virá em teu favor? Você será agraciado, favorecido por Deus? O Salmo 46, versículo 9, o salmista escreveu assim: ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Esse é o Deus que destruirá as cadeias do medo, as cadeias da ansiedade, derrubará os gigantes e fará de você mais do que vencedor. Creia no Senhor, coloque a sua confiança nele. Coloque a sua expectativa no Senhor. Não temas, não te espantes. Permaneça firme. As aflições que você passa, que você atravessa, na verdade o Senhor Deus está se revelando a você. São momentos também que Ele está escrevendo as suas palavras, os seus estatutos, as suas leis no teu coração, para que a sua vida venha a ser bem sucedida, regida, guiada pela palavra dEle. Olha só o que diz aqui no Salmo 119, versículo 71. Foi-me bom ter sido afligido para que aprendesse os teus estatutos. As aflições aqui, as angústias, os momentos de desconforto e de aperto, foi justamente para que Deus pudesse ensinar a ele aqui as verdades dele, os estatutos dele, os decretos dele. Muitas vezes Deus vai usar os processos, as adversidades, para que a palavra dele se torne gravada no nosso coração. Então as tempestades, as adversidades, as tensões e as pressões desta vida, muitas vezes Deus vai usar exatamente esses processos, para que as leis dele, a palavra dele e as verdades dele sejam escritas em nosso coração. Talvez você fale assim: não, eu estou esquecido por Deus aqui nesse lugar em que eu estou. Não, você não está esquecido por Deus. O Senhor Deus, ele tem a ciência, e ele tem todo o poder para mudar completamente, exatamente o que você está sentindo, o que você está passando. Ele tem o poder, ele é o único que pode fazer isso. Aliás, você não precisa de nenhum outro. Ele é todo poderoso e ele é o suficiente para você nessa peleja. Uma outra coisa importantíssima que você precisa compreender aqui é que o nosso Deus é um Deus de amor, é um Deus de bondade, é um Deus de misericórdia e de compaixão. Tem se ensinado, tem se pregado, Deus na verdade é um Deus tirano, é um Deus vingador, é um Deus que o tempo inteiro está perseguindo você, é um Deus que está o tempo inteiro vigiando você, procurando em você uma falha, procurando em você uma fraqueza, para que ele possa punir você. Essa é a ideia que tem sido disseminada, e na verdade esse não é o Deus que nós servimos. O nosso Deus é um Pai, é um Deus que demonstrou todo o seu amor na pessoa de Jesus Cristo, é um Deus que lhe amou primeiro, é um Deus que está conosco o tempo inteiro, portanto você se tornou filho e filho amado. Deus ama você, Jesus ele ama você. Essa ideia que Deus está perseguindo você,
pelas coisas erradas que você fez, pelas decisões erradas que você tomou, e agora Deus então decidiu perseguir você. Ou seja, tudo que você está passando é porque você plantou, agora você tem que colher. Tudo que você fez de errado, chegou agora a hora da grande colheita. O Deus vingador virá até você agora e se vingará de você. Essa é uma ideia muito errada, isso é muito ruim para a mensagem do Evangelho, a mensagem de Cristo, que é boas novas. Deus de amor manifestando a sua graça e bondade na pessoa bendita de Jesus Cristo. Esse é o nosso Deus. Então se dizem por aí, é o preço das falhas que você cometeu no passado. São os erros que você cometeu e agora chegou a hora da grande punição. Que você não escapará das mãos desse Deus tirano. Tem se espalhado lamentavelmente essa mensagem por aí. Boas novas. O Evangelho é boas novas. A mensagem da graça, a mensagem da nova aliança é boas novas. É boas notícias. É a salvação. É Deus pegando o homem que não consegue se salvar sozinho por si só e manifestando a sua graça salvadora. Como diz aqui em Efésios capítulo 2, versículo 8 e 9. Pela graça sois salvo. Isso não vem de vós, é dom de Deus. Depois de tudo que nós falamos aqui durante todo esse vídeo, analise cada palavra, os textos que nós lemos. Eu quero lhe chamar para tomar posse da palavra. Porque no Novo Testamento, na Nova Aliança, Deus já abençoou em Cristo Jesus todas as áreas da nossa vida. O que nós precisamos agora é nos apropriarmos, é tomar posse das verdades escritas da palavra de Deus. O Espírito que o Senhor colocou sobre você, o Espírito que está sobre nós, não é de medo, é o Espírito de fortaleza. Então, quero lhe convidar aqui para você se revestir das verdades de Deus, dessa fortaleza do Senhor sobre a sua vida e romper com medo, romper com ansiedade, romper com cadeias que tenta lhe prender, em nome do Senhor Jesus Cristo. Em 2 Timóteo capítulo 1, versículo 7, olha o que está escrito. Porque Deus não nos tem dado o espírito de medo, mas de poder, de amor e de moderação. Portanto, é preciso se apropriar desta palavra, desta promessa, romper com as cadeias do medo, através de uma confissão, segundo a palavra de Deus, de uma declaração, de um posicionamento de fé na pessoa de Jesus Cristo. No livro do profeta Isaías, capítulo 52, versículo 2 e 3, olha o que está escrito. Sacuda para longe a sua poeira. Sacuda para longe a sua poeira, levante-se, sente-se entronizada, ó Jerusalém, livres das correntes em seu pescoço, ó cativa cidade de Sião, pois assim diz o Senhor, vocês foram vendidos por nada, e sem dinheiro vocês serão resgatados. Levante-se agora mesmo, no nome poderoso de Jesus Cristo, quebre as cadeias, sacuda a poeira, quebra as correntes, venha, comece a romper com amarras agora que lhe prende. Comece a experimentar agora um novo tempo na sua vida. Comece a experimentar agora o tempo, uma nova esperança. Algo novo Deus tem preparado para você. Que o Senhor Deus abençoe você grandiosamente. Eu espero de fato que esta palavra compartilhada venha gerar um resultado real, prático na sua vida, no seu dia a dia. Eu quero pedir a você para escrever aqui embaixo nos comentários se porventura você precisa de oração, talvez para você ou para o seu familiar. Se porventura você necessita de uma oração específica em alguma área da sua vida. Eu estarei orando por você e trarei esse pedido para a nossa igreja que está orando também por você. Que o Senhor Deus abençoe você. Em Cristo Jesus você se levante, torne-se mais do que vencedor. Porque essa conquista já foi feita lá na cruz do Calvário. É só você se levantar, se posicionar e se apropriar da promessa. Deus abençoe você, Deus guarde você e a sua casa. No nome precioso de Jesus. Nós nos veremos no próximo vídeo.